Mostra lá fora, Bárbara, pra piscina. Piscina? Biquíni? Tô fora. Ah, deixa de frescura, bora lá. Tô mó gorda, biquíni nem cansado. Tem espelho em casa. Se você tá gorda, eu tô o quê? Preciso de um regime urgente, sério. Se ligue no que vem aí, no novo horário de novelas da Record.